senhores presidentes, senhores vereadores, senhoras e senhores presidentes, gostaria aqui de iniciar minha fala agradecendo aqui a presença das nossas amigas Romilda, Ana Paula e Silvia, os demais presentes na noite de hoje, Dona Adélia, Vandler, sempre prestigiando a gente, imprensa, população que nos escuta, nos ouve, seus lares. Estive atento, prestando atenção nas palavras dos nossos colegas, e esse tema da hora extra aí que o vereador Rodrigo acabou de mencionar está sendo muito criticado, essa atitude da administração, por vários servidores que trabalharam, cumpriram horas extras e não receberam. E o pagamento da hora extra para o servidor que prestou o serviço nada mais é para ele do que o direito adquirido. E nada mais é para a administração do que uma obrigação do compromisso assumido, né, vereador? Então, nós aqui estamos do lado dos servidores na cobrança para que recebam o que lhes é devido de direito, e que a administração tenha um melhor planejamento de suas ações, Rodrigo, para que isso não volte a acontecer, porque realmente às vezes o funcionário está com aquele dinheiro comprometido, às vezes num financiamento, às vezes num pagamento que ele pode, às vezes está usando para fazer um tratamento médico. E aí, quando abruptamente é retirado esse valor que complementa a renda salarial, ele vai ficar numa situação difícil. E aí nós entendemos o porquê de tantos funcionários estarem indignados com tal situação. E nós, como vereadores, representantes da população, temos aqui que deixar essa mensagem de indignação para que a administração ouça esse reclame. É um reclame meu, pessoal, nem do vereador Rodrigo, nem do Luiz, é um pedido da classe de trabalhadores da municipalidade, que se encontra numa situação, além de prejuízo econômico, de insegurança. Porque muitos, já tem esse valor comprometido, da sua renda comprometido com pagamento, com financiamento, e fica em situações difíceis. Então nós viemos aqui, eu acredito que todos os vereadores compartilham dessa ideia, pedir para que os secretários, o prefeito, planejem melhor os gastos públicos. Se outros gastos com contratos, que a gente sabe que tem contratos com valores altíssimos, se esses contratos fossem revisados por preço, talvez, não vamos dizer assim, mais adequado, mais correto, quem sabe não precisaria o funcionário sofrer essa queda do seu ganho, né, Rodrigo? Então, a nossa parte é cobrar. E nós estamos aqui cobrando em nome dessa Casa de Leis. Uma outra coisa que eu gostaria de falar aqui hoje, também ouvi atentamente as palavras do vereador Gilson, meu amigo, colega de partido, e sei da luta dele em relação para conseguir aquela academia no Jardim Imperial. A gente sabe das outras academias que foram instaladas no nosso município. Sabemos do trabalho que o deputado Júnior Mock e o vereador Rodrigo teve na conquista daquelas outras academias, que foram instaladas em mérito da administração passada.
e não só da administração, também como da legislatura passada. E aí a gente tem que agradecer aqui, não esquecer de agradecer, o ex-prefeito André, já foi vereador dessa casa, a ex-secretária de saúde Sirlei Melo, que trabalharam duramente e conseguiram instalar duas academias da saúde com emendas do deputado Júnior. E agora, nós estamos aí terminando o terceiro ano dessa administração. Foi instalado quantas academias? Nenhuma. Nenhuma. E uma outra academia na São Jerônimo, que foi iniciada pelo ex-prefeito André, pela ex-secretária Celina, na administração passada, tá? Como do vereador? Abandonada. Abandonada. E nós participamos, há 15 dias atrás, da Conferência Municipal de Saúde, e o tema era saúde de qualidade. Como nós podemos dar qualidade à saúde da população, se não pela prevenção? E prevenir saúde é atuar aonde? Em mecanismos incentivando a população que crie hábitos saudáveis. Existe hábito mais saudável do que prática de esporte e uma boa alimentação? Não tem. Então, quando a gente retira projetos importantes e coloca uma academia da saúde, que já deveria estar funcionando desde o ano passado, na garagem, como disse o vereador Rodrigo aqui, a gente está tirando da população a condição de desenvolver um hábito para que ela tenha mais qualidade de vida, para que ela tenha mais saúde. E nós pedimos aqui, engrossando essa fileira, vamos instalar as academias de saúde que foram conseguidas desde o ano passado. Vamos trabalhar e fazer uma saúde de qualidade, atuando na prevenção do problema e não só no tratamento da doença, porque isso é complicado, é caro, é dispendioso para o cofre público. Tratar a doença é caro. Prevenir a doença e dar condições saudáveis ao cidadão, essa é a política adequada que a administração deveria estar adotando. Um outro projeto que foi abandonado da administração passada era um projeto que era feito com várias pessoas e tinha um coordenador, educador físico, fisioterapeuta, se não me engano, como que era o nome, estava Agita Tabuato, que foi abandonado. Projeto importantíssimo, que eu não sei se foi por questão política, mas que se abandonou. Uma coisa que estava funcionando, que estava dando certo, e que dava à população o quê? Condições de desenvolver um hábito saudável, ou seja, prevenir doenças. Essa é a maneira correta de se fazer e de se construir uma saúde de qualidade para a população. Então, é através desses temas, dessas conquistas, que nós devemos esperar uma saúde promissora para os próximos anos. Presidente, o que eu tinha para falar é só. Gostaria de agradecer a todos os presentes aqui da noite de hoje, deixar um forte abraço a todos os nossos ouvintes aí, e uma boa semana a todos. Obrigado.